can't hear you. Thank you.
Más vino, por favor. Thank you. Gracias.
Thank you.
So close that I can see the light inside.
O melhor festival de música alternativa do mundo escolheu o Porto. Ótimos Primavera Sound 2012, de 7 a 10 de junho, no Parque da Cidade no Porto.